abrimos as portas e apertamos os corações. Protegemos quem servimos. Defendemos os que amamos. Fizemos a nossa parte para combater a pandemia que trouxe o medo para as conversas e o silêncio para as ruas. Agora, vamos voltar. Com todo o cuidado e com muita vontade de vencer. Por nós, por si, estamos a voltar para todos. Até já.